Vi um peixe. Vi um peixe. Você viu o que fez na rotunda? Não viu? Então tem que prestar mais atenção, que se eu não tivesse travado, você levava-me à frente. Tem que prestar mais atenção. Diga? Vocês fazem a mesma coisa a mim. Eu já venho dentro da rotunda. Eu já venho dentro da rotunda. Você tem que prestar atenção quando está a entrar dentro da rotunda.